Meu chocolate vim mesmo caça, muito obrigado para mim. Agora vai dizer onde estou inteiro noite? Em amigo casa. Oh, então você estava em amigo casa. Ok. Alô? Alô? Ah, passe lá? Não, senhora. Ela não é aqui. Ok. Alô? Alô? Ah, passe lá. Assim, ele foi para banheiro. Quando sair, eu vou dizer para ligar. Ok. Alô? Alô? Ah, passe lá. Sim, ele foi sair. Quando vir, eu vou dizer para ligar. Ok. Ok. Alô? Alô? Ah, passe lá. Oi, mãe. Não!